Beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio de Minecraft Irmandade. Hoje eu tenho uma coisa bem legal pra falar pra vocês, um sinal bem legal, bem legal, bem legal. Bom, primeiro aqui, ó, estão fazendo construção, né? Eu achei estranho porque fizeram com uma madeira que não tem nada a ver com a... Pô, aqui é mais a raça, essas coisas, né, assim e tal. Fizeram com uma escura, mas vamos ver quando tiver pronto o projeto, vai ficar legal, acho. Enfim, ó, ficamos aqui acho que 2 dias sem Minecraft Irmandade. E aqui, ó, no último episódio a gente fez a nossa loja de encantos. Vamos ver como que ficou? Vai ver o vídeo da loja de encantos, você não viu, hein? Ó, não. Ficou muito legal, sério, ficou muito legal. Tá, deixa eu entrar aqui, né? E ver se a gente vendeu alguma coisa. Lápis azul e ninguém comprou nosso. Agora, ó, 5 ferros. Um item, 5. Ó, alguém encantou um item. Então, ó, que legal. Ó, primeiro lucro aqui da nossa loja. E pro vídeo de hoje, eu quero fazer uma coisa louca. Não. Vai ser um presente pro Apru e pro Delete. Mas tá um trabalho eu fazer. Então, vamos começar dormindo que tá de noite. Tenho cama aqui? Tenho. Enfim, ó, pro projeto de hoje, eu vou fazer a seguinte coisa. Eu vou usar um bug de X-Ray que eu já usei na minha série Nosso Mundinho, na 1 e na 2, se não me engano. Então, isso é uma coisa bem antiga do canal. Tem mais de meses. Mas por que você vai usar esse bug? Você pode estar pensando, ó. Eu vou pegar esse bug, vou conseguir diamantes e eu quero dar presente pro Apu e pro Delete. Porque pra quem assiste a série desde o começo, ó, quem assiste desde o começo, comenta aí. Lá no comecinho da série, eu falei que ia dar 10 diamantes pra cada. E eu dei 3, se não me engano, ou 5, nem isso. Então eu queria dar um presentinho pra eles. Daí hoje eu vou fazer isso, beleza? Mas logo de cara, pela volta aos vídeos diários de Minecraft Irmandade, eu quero ver nesse vídeo 5 mil likes. Vamos tentar bater 5 mil likes. Vamos mandar o canal pra algum amigo aí que o livrinho dos inscritos tá como? Tá tunado. Vocês estão vendo que o bagulho tá louco, todo mundo aí que tá comentando. Então, ó, manda o canal pra algum amigo, hein? Enfim, nossa armadura tá só o pó. Isso é um problema chato, hein? Não vou mentir, não. Mas acredito eu que isso não é alguma coisa que a gente precisa se preocupar hoje. Pro nosso projeto, a gente vai precisar de um pouco de pedra, madeira. Vamos refinar essa madeira aqui. Um pouquinho de ferro. Ih, eu fechei. E um pouquinho de redstone. Nossa, tenho muita redstone. Vamos craftar aqui mesmo. Fazer 2 pistões. Deixa eu guardar o que sobrou, né? Pegar o livro aqui pra ninguém entrar no meu esconderijo e guardar essas coisas que sobrou. Tá, pegar um pouco de madeira e slab, ok. Vou fazer um pouquinho de slab, fazer 2 composteiras. Ó, deu certinho, que legal. Tá bom, eu tenho bola de slime. Seria muito bom se eu tivesse. Tenho, boa. Vou pegar 2 aqui também, colocar slime no nosso pistão. Pronto. A gente também precisa de uma pedra, um graveto pra fazer uma alavanca. Boa. E seria bom também alguma fonte de luz. Eu tenho algumas tochas. Acho que pode ser tocha. Acho que não tem porque gastar tempo pegando outra fonte de luz. Tocha vai ser útil. Tá, na parte da comida, eu tenho pouca comida, mas é variado. Eu tenho, ó, pão, carne e 2 tipos de peixe. Por sinal, vocês gostam de peixe? Eu vou falar pra vocês. Eu não gosto de peixe, não sei porquê. Nunca gostei, não sei se eu vou gostar. Ó, eu sei que eu já comi vários tipos de peixe e não gostei de nenhum. Só que eu nunca comi sushi, mano. Será que se eu comer sushi eu vou gostar? Não sei. Comentem aí, daí eu posso pensar nisso. Daí eu posso fazer lá no meu Instagram stories comendo, mas vou pensar sobre, sabe? Cadê meu cavalo? Nossa, mas Delete gosta de lhama, em todo lado tem lhama. Cadê meu cavalo? Alguém entrou em casa. Alguém entrou em casa. Temos um meliante por aí, pessoal. Estou de olho, é possível meliante. Estou de olho. Ai! Legal. Deixa eu ver aqui se meu cavalo tá perto da casa do Apu. Não tá, né? Por falar nisso, eu acho que ontem teve vídeo do Apu aqui em Irmandade. Dá uma olhada no canal dele. Acho que ele voltou, gente. Tá, não tá na plantação. Vamos ver se tá nessa construção aqui do que eu acho que. Não sei quem que fez, sinceramente. Olha ali o Luma. Cadê? Vamos pegar ele. Tem aguinha pra ele? Tem, tem tudo que ele precisa. Só levar uma cerca. Vou levar aqui também, velho. Aí, depois eu devolvo ele. Vem, mano. Bora vazar. Ih, cadê a saída? Ah, pra cá. Tá. Eu acho que a gente pode usar esse bug em algum lugar um pouco longe de casa. Tem algum bioma do Minecraft que nasce mais diamante? Não sei. Bom, eu acho que eu vou um pouco. Vamos minerar na savana? Acho que pode ser uma boa. Nossa, vai demorar tanto pra chegar na savana. Ah, meu Deus. Que demora. Eu sou tantas vezes, né? Oi, verdade, né? Nossa, olha essa madeira que eu quebrei aqui pra trollar o Delete. Aí um vídeo trollando o Delete aí, quem não viu, passa no canal, hein, gente. Foi legal. E o que eu queria falar pra vocês é o seguinte: alguns de vocês sabem que eu tenho Instagram e tal, mas vocês sabem que eu só tinha uma foto e eu tampava minha cara na foto, né? Eu postei uma foto do meu rosto. Tipo, dá pra ver eu, meu rosto. Tipo, não tá preto e branco, dá pra ver realmente meu rosto. E falta coisa de, tipo, 10 curtidas na foto pra ela chegar a 1000. Então, se alguém quiser passar, tá aí na tela ou na descrição também. Passa no meu Instagram lá, dá um like na foto, comentar alguma coisa legal, eu ia ficar bem feliz. Eu acho que eu vou minerar por aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar meu cavalo aqui no chão e vou começar a cavar pra baixo, acho que pode ser uma ideia boa. Só vou fazer um cortezinho rápido aqui, caso que o meu gravador tá com problema, eu tô usando outro, eu tenho que ver se não tá com nada errado, calma aí. Tá bom, dei uma saída, fui dar ração pra minha gata lá, enquanto isso e eu volto, tem uma chuva de mobs, uma mobaiada. Sai, mobaiada! Ai, eu que vou morrer se continuar assim. Vamos descer um pouco e daí a gente decide como a gente vai fazer as coisas. Aliás, esse método que eu vou estar usando, vocês podem usar também pra vocês, tá bom? É um bug do Minecraft, então, tipo, não é hack nem nada. Então dá pra usar. Acredito eu que é permitido usar bug no Minecraft, então. E também sem falar que, tipo, eu não vou ficar usando só pra minha vantagem. Eu vou usar pros meninos, não vou nem usar pra mim, acho. Se eu pegar bastante, eu pego um pouco pra mim. Mas meu plano é dar um presente pros meninos, pra ser sincero. Bom, ó, pra quem quiser, ó, eu já vou estar ensinando aqui agora, aqui, ó, ao vivo, mano. Ó. Tu bota um bloco. Ó, você tem que cavar uma área de 2 por 3. Pode ser 2 de altura. Não, 2 de altura mesmo.
mesmo, ó. Bota uma tocha em um lugar, bota a alavanca no outro, estão pistão, pulseira composteira. Daí você bota um bloco aqui, vem no cantinho, ativa. Assim, ó, dá pra você ver, tipo, embaixo da terra alguns cantos. O meu plano no momento é achar uma caverna. Aqui não tá mostrando, mas ó, se você parar pra pensar, ali, ó, tem um esqueleto, então pra lá tem caverna. Vou continuar descendo e vou usar o bug de novo, ó. Aqui em cima de mim tem uma caverna. Enfim, como vocês viram, é um bug bem simples de reproduzir. Só continuar descendo aqui agora. Aí, quem for descer, mano, ele sempre cabe assim, dois assim, ó, que nem eu tô fazendo. Ai, neném, que você quer? Gente, eu vou ver se ela quer ração, eu já volto. Pronto, ela queria água. Tá, deixa eu ver aqui que é o badotô. 26. Vamos até 10. Ó, gente, vocês vão ver como é fácil arrumar diamante com esse esquema. Isso que eu nem... Minha picareta nem tá encantada. Por sinal, eu sou dono de uma loja de encantamentos, né? Eu devia ter encantado a minha picareta. Opa, vou pegar aqui isso aqui da XP. Tá, vou aproveitar que eu vim pra cá e vou fazer o bug aqui já. Vamos ver no que dá. Vou fazer virado pra cá agora. Ó, ali tem água. Temos uma caverna aqui. Então desce uns 3 blocos e cava pra frente. Vamos fazer aqui. Nossa, já estamos na camada 5, que rápido. Bom, achei uma caverna. A partir de agora, todo lugar pode ter diamantes. A gente só tem que ter sorte de achar. Nossa, parece que alguém já passou aqui, né? Do jeito que é quebrado. Olha que estranho. Será que alguém já passou aqui? Eu sei, sabe o que, gente? Eu sou medroso. A caverna tá me dando medo. Vou botar aqui uma luzinha, como quem não quer nada. Ué, não foi? Meu Deus, um bloco de mim tinha lava, ainda bem que eu não fui pra frente. Ó, ali a gente tem redstone, que dá pra ver. Ó, ali tem diamante, eu vou dar zoom. O problema é eu saber quantos blocos eu tenho que ir pra lá pra chegar naquele diamante. Bom, eu vou subir um bloco de altura e vou um pouco pra lá, daí daqui a pouco eu tento chegar ali naquele diamante. Vai ser o primeiro de muitos de hoje, eu quero dar presente pros meninos, mano. Gente... Eu desenvolvi um sistema pra ter iluminação sem gastar tocha, porque eu não trouxe tocha e não trouxe madeira. Eu trouxe tocha, mas trouxe pouca. Então, olha que inteligente o meu sistema. Ó, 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 ó. Avisa um corredorzinho com lava aqui, ó. Daí a lava escorre, ilumina tudo. Bom, ó, eu consegui vir fazer esse corredorzinho aqui e eu acho que agora já é uma hora boa pra gente já usar de novo o nosso esquema pra ver se muda alguma coisa. Ó, aquele é o ouro que a gente tinha achado perto do diamante. Então o diamante deve... Ó, dá pra ver as nuvens? Ele deve estar por aqui. Vamos ligar o zoom da câmera. Ali, ó, o nosso meliante ali. Tá, vamos tirar a câmera. Tá, eu acho que a gente pode ir um bloco pra... Não, talvez 9 pra lá e depois a gente pode fazer de novo a máquina. Eu devia ter feito um machado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá, aqui eu vou pôr uma tocha. Bloco, negócio. Ali. Eu vou quinto bloco e depois começo a cavar pra cá, tá bom. Ali o diamante, viram, né? O diamante está ali. Mas é só um? Peguei. Poxa, mas que mixaria, mó trabalho pra um diamante. Tá, vamos ter que achar outro. Eu peguei tudo aqui? Peguei. Bom, agora, né, já perceberam como que vai ser o processo, né? Vou ficar aqui assim, fazendo isso aqui um tempo. Mas, querendo ou não, isso aqui já ajuda 1 milhão de vezes comparado a fazer normal, do jeito normal. Ia ser bom achar uma caverna, mas não tem caverna por aqui. Eu acho que eu vou voltar pra casa e vou pra outro lugar, que não tem muita caverna e caverna ia ajudar bastante. Pronto, gente. Fui lá em casa, dei uma organizada aqui no inventário, deixei só um pack de pedra por precaução e eu vim pra uma caverna que a gente já explorou antigamente. Só que a gente explorou pra aquele lado lá, lá pra lá. Daí, eu pensei o seguinte. Eu tô em cálculo de leste, então. Eu tô multado agora, né? Peguei mais tocha também. Separei só esse pouquinho coisa aqui. Eu tava pensando o seguinte: eu tenho que achar uma caverna e eu tenho que descer ela inteira pra depois usar o bug. Por causa que, assim, ia ser 10 mil vezes mais fácil eu achar coisa na caverna do que ficar procurando coisa, tipo, ó, acho melhor. Do que ficar procurando coisa, tipo, um buraco. Nossa, desce lá, eu quero pegar esse ferro. E ó, já temos 2. Tamo perto da meta. Não tamo nem um pouco perto da meta, na real. Enfim, aliás, aproveitem aí, gente, e comentem aí o que vocês querem. Vocês querem que eu faça mais construção? Querem que eu faça mais trap? Querem que eu faça engenhoca? O que vocês querem que eu faça? Eu posso fazer de tudo, tá? Deixa eu pegar esses diamantinhos bonitos. Ah, tá descendo aqui ainda lava. Pera lá, descer pro completo. Mas rio de lava, será que aqui tem mais diamante? Aqui é um lugar bom de se usar o bug. Olha que legal, parece que tipo a lava tá vindo dali. Que legal. 2 só? Nossa, mas todo lugar que eu acho só tem 2 diamantes. 1 diamante, não, escassez. Bom, aqui tem ouro, eu vou pegar. Um ouro. Ah, opa, mas diamante? Poxa, eu sei que é o seguinte, mano. Se eu quebrar esse diamante aqui, ele cai na lava. Opa, achei. Agora vai. Espera, na real não vai não. Agora vai. Ah, um só de novo? Meu Deus. Esse bioma aqui é horrível pra minerar. Acho que eu vou pra lá. Ah, eu tava ali agora há pouco. Ah, diamante! Caraca! Finalmente, né? Mas só 4? Não, ó, beleza, temos 10, já é um começo. Já tá começando a vir agora. Opa, lápis azul é bom também, pra minha lojinha lá de encantamento. Em breve eu tenho que arrumar encantamento de fortuna também, pra falar nisso, pra colocar lá pra vender. Não, pra vender não, pra... Mas diamante... Meu Deus, tá chovendo diamante! Não, sério, essa parte eu vou deixar até sem corte, pra ninguém suspeitar, porque, meu Deus...
Mas eu sabia que ia ser um só. Tipo, esse bioma aqui parece que tem muito diamante, mas é sempre um só solto. Isso é meio chato, mas é mesmo. Não sei se é bom ou ruim isso, sinceramente. Bom, deixa eu vir pra esse lado aqui, pra cá não vim, acho. Eu vou ficar de olho em tudo aqui, todo lugar tem diamante solto. Se eu olhar aqui, ó, vai ter um diamante, fica vendo. Tá, não teve, mas o que importa é o que interessa. Seção de mineração número 3. Terceiro buraco de minhoca que nós faz descendo aqui até chegar um lugar. Chegamos logo numa lava aqui. Vamos acabar ela aqui. Vamos ver o que a gente acha. Ó, temos um total de 11 diamantes. A gente precisa de pelo menos 20 pra finalizar os nossos objetivos. Se tiver mais, é lucro. Se não, tá ótimo. Boa, nível 30. Dá pra fazer uma picareta nova quando chegar em casa e encantar ela. Ou reparar essa daqui, não sei, né? Nossa, que água bonita, né? Queria que desse pra, tipo, pegar um balde dessa água clarinha e colocar em outro lugar. Ia ser legal. É bem bonita ela, tipo, bem bonita. Nossa, tem uma terra aqui do lado. Ih, será que essa até aqui é um sinal de diamante? É, não era. Opa! Será que não é diamante? Diamante! Temos 11. Por favor, pelo menos 5. Por favor, pelo menos 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Gente, eu acho que isso aqui só perde pra venda de diamante. Que eu achei lá no, na competição de mineração, que eu conseguia chamar de 12 ou 13. Mas caraca. Mano, esse lugar aqui é abençoado, galera. Vamos fazer é agora, bug. Vamos fazer uma salinha aqui, ó, mesmo. Ah, não tinha nada. Me empolguei à toa. Mas bom, temos um número legal de diamantes. Acho que já tá na hora de voltar pra casa. Vamos voltar e vamos preparar os presentes. Tive uma ideia. Sapo do Isanabi maior, maior. Sapo do Tunanahi, Isanabi maior, maior. Aliás, eu sei que muito de vocês pedem o nome dessa música. Eu também não sei, desculpa. Pronto, tô em casa, passa um tempinho, ó. O Apu tá no servidor. Aqui, ó, pegar meus ferros, meus ouro que eu botei pra esquentar. E cadê meus diamantes? Onde eu deixei? Ah, verdade, coloquei aqui. Bom, esse foi o resultado da nossa mineração. Usamos esses 3 itens e conseguimos isso aqui tudo. Bom, a redstone eu vou guardar aqui. Eu vou pegar 3 diamantes aqui e vou fazer uma picareta pra mim e vou encantar ela. Tomara que venha alguma coisa boa, sinceramente. E picareta. Ou eu posso encantar essa daqui e reparar ela na bigorna, né? Ah, vamos fazer isso. Vamos aproveitar, daí vamos levar lápis azul lá pra minha lojinha de encantamentos. O que será que o Apu tá fazendo? Cadê o Apu? Cadê o Apu? Alô, Apu? Ali, ele tá na casa dele, vamos espionar. Calma, calma, calma. Eu vou entrar em chamada com ele como quem não quer nada. E ele não vai nem saber. Oi, Apu. Ah, é até bom que tu tá aqui, LG, porque eu precisava saber como é que funciona a tua lojinha de encantamentos. Me explica aí. Tu tem cenoura dourada? É, não. Cenoura dourada da onde? Como você tem cenoura dourada? E por quê? Por quê, mano? Por qual motivo, mano? Como? Você não tá tão rico assim. Eu não tenho comida, velho. Eu tive que gastar meu ouro. Mano, tem uma plantação gigante aqui. Ah, não é tão gigante, não. E a cenoura dourada, eu catei dali. Ah, eu desisto de você, pô. Ó, então. Não. É que, calma aí. É que você não sabe, velho. O projeto de hoje ele vai ser embaçado. Eu preciso de comida. Entendeu? O que você tá fazendo? Eu vou coletar recurso pra construir um templo de projetos pra gente, LG. Como assim um templo de projetos? Ah, você vai saber, meu consagrado. Vai, me explica aí, tipo, é tipo um lugar que eu posso requisitar alguma coisa pra, tipo, de alguém faz, eu pago ou o quê? Não, é um templo onde as pessoas vão sugerir projetos e eu vou colocar todos lá e a gente pode pegar e fazer, entendeu? A gente tem que fazer. Legal, é tipo uma casa de missões, então. Exatamente. É assimilando as coisas com os animes que eu assisto. Ó, então, eu vim aqui agora, pô, por causa que eu saí de uma sessão de uma, aspas, mineração. Em breve você vai descobrir melhor. Eu vim reabastecer o estoque de lápis lazuli aqui da minha lojinha. Toda loja aqui do servidor, tanto a do Delete quanto a minha e quanto a que você fizer no futuro, tem um jeito bem fácil de descobrir as regras. Lê a placa. Não, não, eu tô ligado que tem um livro aqui, mas, mano, você fez um livro com o texto, sei lá, parece a Bíblia isso aqui, mano. Não, o texto primeiro é uma introdução, caso você queira ler no seu vídeo, ou só pra você, e depois tem os preços, se, tipo, tirando dúvida, etc. Vai parecer tudo bem entendido. Tá, mas me explica aí, eu não quero ler. Me explica, quanto custa me encantar minha parte de diamante? Nem ele sabe, né? Ó, e hoje no cantinho dos membros, eu queria mandar um salve pro Matt Trot, que é membro há um mês, muito obrigado. Pro canal DP Vinícius, acho que é dos primos Vinícius, aí tem um outro nome. É que você colocou um nome muito grande e não consigo mandar certinho, tá bom? Que é membro há um mês, muito obrigado. Pra Bruna Jax, pro FNXFF, pro Heitor Games, que é membro há um mês, muito obrigado. Pro Jairo Codri, que é membro há 3 meses, muito obrigado, do fundo do coração. Pro Carlos Santos, pro Cronos, que é membro ferro, muito obrigado. Pro Gabriel YT115, pro Nix, que é membro há 5 meses. Meu Deus, Nix. Pra Pandinha Gamer, pro Gustavo Domingues e pro Embi, que é membro há um mês, muito obrigado. E se você não é membro, vira membro aí, pô, é só desconto. E você tem acesso a lives que eu faço só pros membros de vez em quando. E também de vez em quando eu faço pra todo mundo, mas eu faço mais pros membros. E também tem muito post na comunidade, tem Discord, tem bastante coisa legal. Então vira membro aí, que sem falar, me ajuda demais. Já da parte dos inscritos, queria mandar um salve pra Maria GG, que veio pelo Gustavo GG também. Pro Senhor Todinho, que veio pelo Guzeira. Pra Eli Santos, que veio pelo Júnior. Pro Frederico, que veio pelo Gabriel. Pro Brian Red, que veio pelo Rian. E pro William Lima, que veio pelo Cauã Lamas. Muito obrigado a todo mundo que tá mandando o canal pra algum amigo. Pronto, saí da cal com a Apu. Agora eu só vou esconder os itens aqui, do jeito que eles nunca
nunca achem. O Apu vai achar o dele rápido, eu acho, né? Eu não vou nem deixar livrinho explicando o presente, nem nada do tipo. Vou dar esse trabalho pra vocês. Vai no vídeo dos dois e comenta sobre o presente. Daí vocês podem falar pra ver meu vídeo ou podem falar onde que tá. Vocês que escolhem, ok? Mas hoje você, ó, quando eu estiver fazendo uma trollagem, alguma coisa do tipo, fala pra não comentar, vocês não comentam. Mas hoje eu tô falando pra comentar, vocês vão lá e comentam, beleza? Então, hoje é um presente, então vocês têm permissão aqui pra dedurar o lugar. Pro Delete, eu vou deixar em cima desse negócio de livro dele. Eu não sei o nome disso aqui, não. É em si, ó, vou deixar embaixo do Atril, vocês lembram ele. 10 diamantes aqui pro Delete. Olha, escondeu bem. E agora, outros 10 do Apu. Mas tem um problema. O Apu tá no servidor. Bom, vamos explorar a casa dele na cara de pau, mesmo coletando aqui. Ih, vamos esperar um pouco o Apu. Aí, gravitando os itens dele ali que nem bobo. Tá, ele não veio. Boa, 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 bora, bora. Cadê ele? Deixa eu ver onde ele tá. Ah, ele tá comprando o item do Delete. Ah, pode entrar na casa dele. Troca, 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 tá dando tudo errado. Boa, colocar os diamantes aqui. Fazer isso rápido aqui, penso que ele pode chegar. E vamos sair. Ah, ele tá na lojinha lá do negócio. Meu Deus! Acabei de lembrar que eu fui pra lá e não trouxe meu cavalo de volta. Eu esqueci meu cavalo, eu tenho que pegar ele de volta. Pronto. Meu Deus, eu sou muito burro, gente. Tá, o meu cavalo tava por aqui. Eu lembro que eu comecei a minerar, eu fui com o cavalo, eu parei ele no lugar, depois comecei a sair, andar a pé, fazer as coisas. Só que eu esqueci de pegar ele, gente. Cadê meu cavalo? Ali, o Luma. Vem, Luma, eu vou em você. Ainda bem que é um cavalo, é um mob que anda rápido, ele não fica soltando do laço que nem os outros mobs. Pronto, agora é só devolver o cavalo do Apu, guardar o meu e tá tudo de boas. O Apu pediu pra eu não dormir pra manter os mobs. Então, ó, já mostrou onde tá escondido todas essas coisas. Ah, tem que devolver os carvão dele, né? Agora sim, guardei tudo que eu precisava, devolvi as coisas que eu peguei, deixei presente pros meus amigos. Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vejo vocês amanhã no canal. Deixa o like e manda o canal pra algum amigo aí pra me ajudar um pouquinho. É nóis, falou e oba!